Ajuda-nos a enxergar as realidades da vida com nitidez e realismo. A adesão a Jesus não se dá de forma instantânea, mas é processo e se requer humildade e perseverança. De pé, vamos acolher o presidente da celebração e seus auxiliares com canto.
criatura caída, pegando com seus pés minha vida, vê as lágrimas do meu coração que salva. Aleluia, aleluia, aleluia.
proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram a Betsaida. Algumas pessoas trouxeram-lhe um cego e pediram a Jesus que tocasse nele. Jesus pegou o cego pela mão, levou-o para fora do povoado, cuspiu nos olhos dele, colocou as mãos sobre ele e perguntou: estás vendo alguma coisa? O homem levantou os olhos e disse: estão vendo os homens? Eles parecem árvores que andam. Então Jesus colocou de novo as mãos sobre os olhos dele e ele passou a enxergar claramente. Ficou curado e enxergava todas as coisas com nitidez. Jesus mandou o homem ir para casa e disse-lhe: não entres no povoado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós. Virgem do Silêncio, rogai por nós. Virgem do Silêncio, Virgem do Silêncio, Virgem do Silêncio, Virgem da Ação. Me ensinai a agir, me ensinai a trabalhar, fazer com que eu seja como você, Maria, foi. Maria é a Virgem do Silêncio. E a carta que São Tiago escreve para todos nós nesta noite nos diz: queridos irmãos e irmãs, sabei que todo homem deve ser pronto para ouvir. Não se ouve se nós não estivermos silenciosos. Onde há barulho, Cristo está aqui. Como foi hoje a sua vida em casa? Você ouviu mais do que falou ou falou mais do que ouviu? É? Ouviu mais ou falou mais? O texto nos pede que nós sejamos prontos para ouvir. Nós estamos numa sociedade hoje onde ninguém tem tempo para escutar ninguém. E porque as informações são tão rápidas que a nossa memória não consegue combinar, não consegue parar para ouvir, para escutar tudo, para digerir todas as informações que entram na nossa cabeça, que passam pelo nosso coração. Mas o texto nos diz: nós devemos estar prontos para ouvir, Gustavo. Tá? Devemos estar prontos para ouvir. Escutar a filha falando. Escutar o marido, escutar a esposa, escutar o filho, as suas reclamações, os seus cochichos, as suas dores, as suas dificuldades, os seus problemas. Tudo isso a gente precisa escutar, ouvir. Por isso precisamos de tempo. Ah, mas eu tenho tempo para ouvir. Como você não tem tempo para ouvir, mas para falar, tem muito tempo. E falar mais do que devia falar. Meter-se nos assuntos onde não foi chamado. Tem tempo. Hoje mesmo eu estava falando lá em casa, por causa de uma situação que aconteceu. Vai trabalhar, irmão. Está falando demais. A gente tem que trabalhar. Fala, senta, fala. É isso que diz. Prontos para ouvir, mas moroso para falar. E moroso para evitar. Se nós temos de criar tempo para parar, para ouvir, para escutar, nós temos de falar com ponderação. Olhemos para Maria, por isso é que começamos a Santa Missa, ou melhor dito, esta pregação, esta partilha com a oração de Maria.
Maria é aquela mulher que no silêncio, na meditação, ela escutava. Escutava tudo, ouvia tudo, guardava tudo, meditava tudo no seu coração. Porque somente quem sabe ouvir, quem sabe escutar, sabe falar bem. Não era. Ela quando levanta a voz, ele quando levanta a voz, fala no momento certo, na hora certa e para a pessoa certa. Olhemos para as pouquíssimas vezes que Maria abriu a sua voz. Abriu a sua boca para falar. Os noivos em Cana da Galileia. Tristeza terrível. Tinha acabado o vinho e então os noivos precisavam de uma ajuda. Não tinham como fazer. O salão estava lotado de gente. O vinho acabou. Era de noite. As lojas estavam fechadas. Onde tirar o vinho para alegrar os noivos? Para alegrar os convidados? E Maria, que estava a par e passo de toda aquela situação, ela não fala para os noivos, não fala para ninguém, mas ela vai para a pessoa certa. Filho, eles não têm vinho. Só penso, filho, eles não têm vinho. Depois de ter falado para o filho e ao filho, foi aqueles que serviam. Fazer tudo o que ele vos disser. Maria, Jesus respondeu a mãe: mulher, o que eu tenho a ver com isso se o meu tempo ainda não chegou? Maria não se importou. A Sagrada Escritura não nos diz o que Maria respondeu. Ela simplesmente voltou as costas porque ela sabia que tinha batido na porta certa. E que, ela tinha falado palavras certas para a pessoa certa. E dirigindo-se àqueles homens, disse: deu ordem, fazei tudo o que ela disse, o que ele disse. E verdade, verdade é que o melhor vinho apareceu na nossa casa, na mesa daqueles homens apareceu. Todas as vezes que você na sua casa não se entendeu com uma pessoa, é porque você não usou palavras certas e na hora certa, mas no momento. É porque você não soube parar no vosso tempo, a quem não soube parar para ouvir o outro. Porque quem gosta de ser ignorado? Deixar o outro falar mais da lei, não funciona. E então há necessidade de nós pararmos aqui e orarmos. Olhemos. E quando alguém nos irrita, fala tanto que nos irrita. A gente não pode ficar lá. Temos que ser morosos, significa lentos na ira e prontos para agir. Tiago continua: a cólera do homem não é capaz de realizar a justiça de Deus. E isso é uma bofetada sem mão quando nós nos irritamos e queremos fazer justiça por nós próprios. A cólera, a ira, o rancor, a raiva que a e agora teve sempre, não faz parte da justiça de Deus. Por isso aqui, texto nos diz que devemos ser morosos na irritação, morosos na resposta. Antes de você responder, antes de você falar, pare e pense no que vai falar. Meça as consequências da sua fala. Porque muitas das vezes, aliás, muitas das vezes, todas as vezes que a gente vai à rua puxar peixe, com a sol, o que acontece com o peixe? Corre pelas costas. O anzol, o peixe, come o anzol pelas costas? O peixe morre pela boca. Assim também nós. As nossas palavras condenam-nos, porque elas saindo pela boca, quando não repetidas, não bem pensadas, podem machucar os outros, podem magoar os outros. E por isso é que se costuma falar: cuidado com o pecado da língua. Pela boca morre o peixe. Então, meu irmão e minha irmã, ser morosa, ser moroso por falar. Rejeitai toda a impureza e todos os excessos do mal, mas recebei com humildade a palavra que em vós foi plantada, implantada. Tiago nos convida a olharmos para a palavra de Deus e deixarmos tocar por ela, deixarmos trabalhar por ela, porque essa palavra é palavra de vida. Quem pratica
que vive essa palavra tem a vida eterna. Um pouquinho mais além, aquele porém que se debruça sobre a lei da liberdade, agora levada à perfeição e nela persevera, não como um ouvinte distraído, mas praticando o que ela ordena, esse será feliz. Por quê? Quem tal faz não se atém à palavra, quem não pode praticar a palavra, é comparado com a pessoa que vai ter um espelho. Se enxergou a palavra de Deus onde você possa um espelho, onde você consegue ver o bicho e as sujeiras que estão no seu rosto, quando você se arruma, não sabe? Normalmente os homens não gostam muito do espelho, mas é primeiro meu Deus. Não sai do espelho. Quinta que quinta. Volta que volta. Mas o reflexo do espelho, ele fazer com que você faça um dia inteiro caprichando o seu rosto visual. E a palavra de Deus é comparada hoje com o espelho. E cada um de nós, ao olhar para a Sagrada Escritura, veja nela as impurezas que estão no seu rosto, então aproveite, se purificar, tomando banho, importando, cortando o cabelo, arrumando as unhas, fazendo tudo, tudo para que, de fato, essa palavra, uma vez entrando nos seus ouvidos, para dentro do seu coração, possa transformar o seu interior. Então, como fez Maria, que ouvindo a voz do anjo, jamais correu para trás, você também seja com ela. No Evangelho, Jesus nos faz uma advertência. Como? Qual é a advertência que ele faz? Vai, Jesus mandou o homem. Vai para a sua casa e não entre no povoado. Vai para a sua casa e não entre num povo. O que significa isso? Vai para a sua casa e não entre num povoado. Significa que não haja como o mundo age. Seja diferente. Nós não podemos nos misturar com aquilo que o mundo faz. O cristão, a cristã, depois de conhecer a palavra de Deus, depois de se deixar levar pela palavra, ela precisa mudar de vida. Por que quando toma Coca-Cola? Todo mundo toma Coca-Cola. Eu também tomo. Por que você gosta disso? Ah, todo mundo gosta, está na moda. Não, você não é moda. Você é diferente do que os outros são. Eu sou filho de Deus, você é filha de Deus, você acabou de ouvir a palavra de Deus, você tem a Bíblia como espelho, então deve se espelhar naquilo que você está seguindo, que é a palavra de Deus. E o que que o apóstolo Tiago nos diz hoje? Devemos ouvir mais e falar menos. Devemos fugir das coisas deste mundo. Olhemos o último parágrafo. Com efeito, a religião pura e sem mancha diante de Deus Pai é esta: assistir os órfãos e as viúvas e suas tribulações e não se deixar contaminar pelo mundo. E Jesus vai dizer: vai para a tua casa, mas não entre no mundo. No povoado significa não se misture com o mundo. Nós vivemos neste mundo, mas não somos deste mundo. Nós somos cidadãos do céu. E então este mundo, que Paulo diz, do qual nós fazemos uso, devemos fazer uso dele como se não o fizéssemos. E idolatrar aqueles que compram, se comportam como se não comprassem. Aqueles que comem, se comporta como se não houvesse. E aqueles que, com essência, se comportem como tal, não tivesse acontecido com eles, porque o cenário deste mundo é breve. O cenário deste mundo passará e deixará ruínas. Só no céu nós encontraremos todas as guerras eternas. Então, minhas irmãs e meus irmãos, duas ideias podemos levar para casa hoje. A primeira ideia é nós ouvirmos mais e falarmos menos. É nós estarmos solícitos às necessidades dos outros. De modo muito especial,
as viúvas, os órfãos, as pessoas que passam necessidade, dificuldade, os doentes da nossa comunidade. E a terceira ideia é nós não nos misturarmos com aquilo que os nossos irmãos e irmãs neste mundo fazem. Aqueles que rezam, você que é católico deve ser diferente do não católico, daquele que não reza, daquele que não vem à igreja, daqueles que vocês, que o mundo chama de pagãos, pessoas do mundo. Significa que as nossas atitudes, os nossos comportamentos devem nos identificar, devem nos denunciar. Aliás, se nos amarmos uns aos outros, o mundo nos reconhecerá que somos meus discípulos. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, apartados, separados do mundo, nós devemos viver como cidadãos do céu, não como cidadãos deste mundo. E Maria interceda por todos nós, a Virgem do Silêncio, para que nós consigamos, em várias situações e momentos, silenciar como ela silenciou várias vezes, no trato, na fala, na vida, tanto com seu marido José, quanto com seu filho, assim como com todos os seus parentes naquele tempo, e que ela continua hoje fazendo isso lá no céu. Melhor do que ninguém, Maria é a mãe da pureza, Maria é a mãe do silêncio, Maria é a mãe da ação, Maria é a mãe da solidariedade, Maria é a mãe da comunhão. Como digo, que ela interceda por nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, coloquemos-nos de pé e façamos a nossa oração na comunidade. A cada intenção responderemos: Senhor, escutai a nossa prece. Santificai e purificai, Senhor, continuamente vossa Igreja. Senhor, escutai a nossa prece. Sustentai com a vossa graça nosso bispo e seus colaboradores. Senhor, escutai a nossa prece. Ajudai-nos a ser sempre melhores ouvintes e praticantes da vossa palavra. Senhor, escutai a nossa prece. Livrai-nos da injustiça, das calúnias e do Senhor, escutai a nossa prece. Fazei-nos solidários às pessoas com deficiência e a todos os que de vós necessitam. Senhor, escutai a nossa prece. Para que o dízimo se torne deste modo um ato de amor a Deus. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos nós aqui reunidos, para que sejamos firmes na fé em Cristo. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os otimistas, Senhor, escutai a nossa prece. Concluamos as nossas preces, pegando os nossos envelopes do dízimo, rezando a oração do dizimista. Recebei, Senhor, o nosso dízimo. Grande glória, porque eu sou feliz. Para a procissão do ofertório. E depois, por não se sabe.
Seu amor é como este vinho que era fruto que alguém plantou, depois colheu e depois encheu-se de carinho e deu a vida que assassinou o povo meu. Thank you.
Ao Santíssimo e Santíssimo Sacramento.
Ó Deus, que nos fizeste provar as alegrias do céu, dai-nos desejar sempre o alimento que nos traz a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a nossa força, com Maria e Jesus. Vamos em paz.